A Lily foi bem. Sabe que eu gostei? É, elas dançaram bem. Ela não errou nada. Gente, eu sinto o peso da pressão sumindo. Eu sei porque a Stacy tá tão feliz. Porque, pela primeira vez, a Lily não errou. Mas eu não sei o que deu no resto das mães. Porque eu vi muitos erros. E se os juízes viram esses erros também, essas garotas vão ser enterradas. Agora, nós vamos ler as pontuações. Como sou a única solista da companhia competindo hoje, eu preciso muito dessa vitória, porque preciso mostrar à senhorita Abby que sou incrível e tenho uma chance de estar entre as três melhores. As três melhores nos solos avançados. Em terceiro lugar, na coreografia geral, coreografia número 105, American Sweetheart. Eu tô um pouco chateada, porque eu queria tirar o primeiro lugar, mas o meu pai acabou aparecendo, que eu achava que não era possível. Isso me fez sentir muito especial. Eu sei que significou muito pra ela, então foi muito bom ele ter vindo. Vamos para as melhores do geral. Tô nervosa. É importante que ganhemos essa semana, porque a Abby tá falando pras meninas que elas não conseguem ganhar sem o Brad. Quarto lugar geral. Widows. Quarto lugar? Inaceitável. Eu pensei que essas meninas iam acordar e ver que o Brad não está aqui. Não dá mais pra se esconder atrás dele. Representem e, pelo jeito, isso não aconteceu. Tivemos problemas. Eu vi um erro atrás de outro, atrás de outro, atrás de outro. Problemas com contagem. Falhas de sincronia. Não foi um grupo de pontuação alta. Essa foi a primeira derrota para a equipe. E essa foi a primeira semana sem o Brad. Pelo jeito, a saída do Brad não foi o suficiente. Então, vou trazer um novo integrante para essa equipe.